Bom dia, meus amores. Como é que vocês estão? Vocês estão me ouvindo bem? Hoje é sexta-feira e eu decidi que eu vou gravar pra vocês o meu dia, porque vai acontecer muita coisa hoje. Ó, o gatinho tá ali de novo. Vocês conhecem já o gatinho daqui de casa, né? Então eu vou gravar meu dia hoje porque eu não vou dormir essa noite, porque eu tenho muita coisa pra fazer. E aí eu quero mostrar tudo, se eu conseguir, né? Vamos tentar. Deixa eu mostrar o gatinho pra vocês. Bom dia! Bom dia! Como é que vai ser? Ah, você sempre me ataca, não me ataca não. Gente, eu acho que tá pra chover. Olha o céu. Tá muito estranho. Então eu vou correr pra escola porque tô com medo. Não quero pegar chuva de novo. E aí, é difícil mostrar dentro da escola porque na verdade não sei se pode. Mas eu sei que não pode filmar a aula, né? Mas dentro da escola não sei até que ponto pode filmar. E sempre que eu chego tem um monte de gente lá. Mas enfim, vou falar pouco porque hoje eu vou ter um monte de coisa pra mostrar. Espero. Então, até mais tarde. Ó, gente, ali do lado da rua, nesse jungle, vende pão de queijo e café brasileiro. E ali na frente é o Ampucan, que é um rolê bem legal. E essas bandeirinhas aqui são as cores da cidade, que é tipo Bordeaux, Marsala e Mas é branco. claro que começou a chover, né? Tem que chover. O lugar eu ando agora e eu não tô com touca. Mas enfim. Tô indo lá pra escola. Não vai dar pra filmar mais agora porque vai ter a aula agora, né? Mal pelo barulho aí do bairro. Então, gente, tô aqui no intervalo agora. E aí, eu não vou sair porque tá meio chovendo. Tô com preguiça e com frio. Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui. Essa é onde eu sento e fico admirando a vista. Daí aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem sete pessoas em sala agora. Aí o livro que a gente usa em sala geralmente é esse. Eu tô fazendo preparatório agora. Aí, tava fazendo os exercícios aqui na lousa. Já comi. O intervalo é de meia hora. E é isso. Fico aqui. Eu sento aqui, geralmente fico admirando a paisagem. E, bom, não tem muito o que mostrar agora porque eu não vou sair lá fora, tô com frio. Mas é isso. Ó, daí aqui é o rio. Aí lá tem a Spanish Art, que eu geralmente eu mostro pra vocês. Aqui é o outro prédio da escola que eu tava estudando antes. E é isso. E essa é a minha sala, ainda tem uma paredinha tradicional ali, que foi mantida. E aqui as nossas coisas. Eu sento ali. Aí aqui tem, peraí. Daí tem dois suíços, um da parte alemã e um da parte italiana. Tem um sul-coreano, tem um espanhol, uma japonesa de Tóquio e eu. É isso. E aí, amores, como é que vocês estão? Então, eu fui pra escola, como vocês viram. Não filmei na volta, porque eu sempre volto falando no telefone com meu pai, então eu estava ocupada. E aí eu vim aqui pra trabalhar, né? Aí eu estou aqui com meu computador na minha frente. Ai, desculpa. Computador na minha frente. E estendi algumas roupas que eu quero ver se elas secam pra levar pra Inglaterra. Ah, é, vou pra Inglaterra, falei? Não sei, vou pra Londres hoje à noite. Acho que eu falei. Aí, não sei se vai secar alguma coisa. Se não secar, tudo bem. Eu tento arrumar umas coisas aqui pra levar perdida na mala. E aí, eu vou mostrar pra vocês como eu fiz a mala. E agora, eu não vou trabalhar agora porque o sistema tá meio travado. Tá dando problema pra fazer orçamento. E eu preciso fazer orçamento para trabalhar, né? Que é a coisa mais importante. Aí, eu acho que eu vou lá comprar umas libras no correio
trocar dinheiro e tem que tomar um banho pra lavar o cabelo. E também depois arrumar a mala e eu mostro pra vocês. Só que eu não quero ir agora porque tá com cara de chuva o tempo. Daqui a pouco eu vou. Tô aqui toda linda pra falar. Eu já fui trocar meu dinheiro. Então eu comprei uns pounds. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês como é que é. Vocês. Vou mostrar só umas notinhas. Não que eu tenha muitas, né? É, assim. Tá. Bem grande a nota. E aí... Gente, eu não troquei muito, por quê? Primeiro porque eu não tô podendo gastar, né? Primeiro lugar. Segundo. Ah, aqui é onde eu moro. Não vou mostrar muito, mas aqui é onde eu moro. Segundo. Eu já reservei o hotel, o hostel. Já reservei a passagem de avião e de volta. Já reservei o trem do aeroporto em Londres pro meu hostel. Já reservei o trem daqui pra Dublin e de Dublin de volta pra cá. Então, o que eu vou ter que gastar lá é trem do hostel pro centro. Entrada de algum lugar que se eu for entrar, provavelmente não. E comida, que eu vou tentar não gastar muito, porque de verdade eu não posso gastar agora, no momento. Intercambista geralmente não pode gastar, né? Então, agora eu tô chegando em casa, aí eu vou fazer minha mala. Não sei se agora. Tem que tomar banho e lavar o cabelo pra ele secar até a noite, porque eu não tenho secador. E... trabalhar, porque eu não trabalhei hoje ainda. Esperando o sistema voltar. Então, gente, ignora essa cara de cansada, porque eu tô mesmo. Eu falei que ia mostrar minha mala. Então, vamos lá. Vou deixar bem compacta, porque tem que ser leve e ela é pequena. Então, aqui tem uma camiseta preta, porque eu amo preto. Aqui eu vou mostrar daqui a pouco. Essa aqui é uma blusa meia manga, que eu gosto de jeans. E a outra não secou. Aí aqui tem um sabonete e um desodorante, porque... no hostel não tem sabonete e eu vou comprar shampoo lá. Aí aqui tem um vestido preto, pra se a gente for sair à noite, mas eu acho que não vou precisar, porque provavelmente eu vou de calça e camiseta. Aí aqui tem uma camiseta do Festival de Arte de Galway, de voluntário, que é a que eu uso pra dormir. E uma calça de moletom, que eu uso pra dormir também. Aí aqui tem... elas são todas iguais, é blusa de manga comprida, normal, manga comprida, e eu tô com uma também igual agora. Aí aqui tem uma blusinha social, aliás, essa aqui, esse aqui é um casaquinho social, essa aqui é uma blusinha social também, bem bonitinha, não é social, parece social, bonitinha. Tem duas regatas normais, porque eu não sei se vai estar calor em Londres. Pode ser que esquente algum dia e eu só tô levando blusa de manga comprida e uma camiseta. Então, não sei. Aí aqui tem uma toalha, porque também não tem toalha lá. E aqui tem calcinha, meia e sutiã. Que aí eu ponho esse negocinho aqui. Aí tá. O que que tem aqui dentro? Tem absorvente, que vocês não precisam ver. Tem meu perfume, da Lancôme. É La Vie Belle, o nome. E tem o creme dele também, La Vie Belle. E eu tô levando esse porque o Victoria's Secrets é muito grande, então não pode. Aí tem que ser 75ml o máximo. E esse aqui tem 30, esse aqui tem 70. E aqui eu vou pôr também escova de dente e pasta de dente. E, bom, por enquanto é só. Aí depois eu vou mostrar. Depois não, né? Aí, como eu falei, eu tô com uma blusa de manga comprida, ela é meio azulada. Sempre uso blusa assim, escura, geralmente. Tô com um casaquinho, né? Uma calça preta. E aí eu vou pôr uma botinha preta bem baixinha, que tá toda lascada, toda furada. Mas é porque ela é confortável e neutra, sabe? Eu não quero de tênis. Então, mas é o quê? Aí eu vou... tô levando esse cachecol, porque aqui tá frio. E aqui tá estendida minhas meias. Não liguem, tá? Porque não deu pra lavar roupa antes e estender lá embaixo. E eu tô levando também o meu sobretudo preto. Então, eu falei que ia mostrar minha mala, né? Aí tem minha mochila também. Aqui, essa é a minha mochila que eu vou levar. Só pra falar que eu acho que eu esqueci. A minha bolsinha aqui
Eu ganhei quando eu comprei meu perfume da Lancôme, ó. Ela é muito fofa. Tive muita sorte. Aqui. Eu ganhei de brinde. Então ela tá sendo muito útil. Eu adoro bolsinhas assim. Pra tentar organizar, porque eu não sou muito organizada geralmente. Então é bom pra fingir. Tá. Essa é minha bolsa. E eu vou levar uma garrafa d'água, que eu vou encher ainda. Minha GoPro, tá aqui dentro. Um pacotinho de lenço. Aqui tem meu óculos de sol, um guarda-chuva. Não sei ainda se eu vou levar o guarda-chuva. Talvez não. Não tenho certeza. Uma bolsinha de remédios. Minha carteira. Meu óculos de grau. Fone. Aí aqui também tem passaporte. Carregador portátil. Tem um chocolatinho aqui pra caso me dê queda de pressão. Chiclete. Protetor labial. Um homeopáticozinho pra dar um tchan. E é isso. É, eu acho que é isso. Gente, eu tô caindo de sono. 9h46. E o meu ônibus é 1h45. Eu não sei se eu contei pra vocês. Acho que não contei. Porque eu sou uma anta. Eu reservei o ônibus pra 24 horas antes. Eu coloquei 1h45 do dia 12, que é hoje. E não 1h45 do dia 13, que é amanhã, daqui a pouco. Mas, na verdade, não foi totalmente culpa minha. Ninguém vai acreditar, mano, mas não foi culpa minha, porque quando eu coloquei no site, eu sabia que era pra procurar dia 13 de madrugada, só que só tinha ônibus a partir das 6 da manhã. Não tinha antes. O primeiro horário era 6. Então, não tinha 1 da manhã. E aí, enfim, não achei. Aí, eu comprei pro dia 12 e tinha... Só que aí, 12 já foi, era ontem. Eu vou tentar, mesmo assim. Não sei se dá, não sei se dá pra comprar outra na hora. Não sei o que eu vou fazer. De verdade, não sei o que eu vou fazer. Espero que dê tudo certo. E eu acho que eu estou gripada, porque eu tô espirrando igual a louca, tem algum tempo. E era só o que tava faltando, né mesmo? Então, eu tô caindo de sono. Com muito sono. E eu não posso dormir, porque senão eu vou ficar pior ainda depois. Eu tô assistindo Big Bang Theory e eu não tô muito viciada, não consigo parar. E eu preciso montar uns orçamentos antes de ir ainda. E dá tempo, sabe? Mas eu queria dormir porque eu tô com muito sono. Eu queria dormir uma horinha, né? Ou até 2 horinhas, se eu poderia dormir. Eu acho que eu vou terminar tudo que eu tenho que fazer aqui. Eu já tô vestida, ó. Totalmente vestida. E as malas já estão aqui. Tudo certinho. Só vou ver se eu termino o orçamento. Eu acho que eu vou dar uma cochilada de 2 horinhas. Se eu tivesse terminado tudo antes, eu poderia ter dormido mais. Mas eu sou burra. Não, não sou burra. Não vou falar isso, né? Eu não me preparei direito, porque eu fico ansiosa. Enfim. Ai, gente, tomara que dê tudo certo. E outra, eu vou terminar esse vídeo ainda hoje. Pra postar antes de sair de casa, porque a internet na estrada não vai ser boa, provavelmente. É isso. Bom, não sei se a gente vai se ver ainda. Vocês viram que já tá tudo pronto? Eu posso tirar um cochilo ou não, daqui a pouco eu vou sair. E aí vai ter vlog lá em Londres. Mas esse aqui acaba por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Curtam o vídeo. Me sigam no Instagram, @NewAquinoCabo. E no Facebook, NicoleAquinoCabo Page. E é isso, galera. Um beijinho e até o próximo vídeo.